Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Nossos últimos lembretes pro jogo de hoje, tá? Pode passar. Quarto. É, importância de nós iniciarmos com 11 e terminar com 11. Ótima primeira bola. Próximo dos adversários para a segunda bola que nós podemos roubar. E a partir daí, a gente entender se é contra-ataque ou se virou ataque organizado de novo. Vocês já vinham fazendo, fazem bem, né? Por que mudar um treino? Não, não sou assim. Nós temos que fazer aquilo que vocês se sentem confortáveis e confiantes para fazer. Tá? Mas independente do sistema, independente de qualquer coisa, é atitude, meu. É atitude. É um jogo decisivo, cara, precisa de atitude. Nós tivemos recentemente o jogo contra o Marcinho e o jogo contra o Metropolitano, correto? O jogo do Marcinho não foi tão ruim, meu. Eu assisti o jogo inteiro. Só que o jogo do Metropolitano, a atitude foi outra, você concorda comigo? Teve uma atitude completamente diferente. Né? Então, tudo que tiver ao nosso alcance, nós temos que fazer. O resultado a gente não controla, pessoal. O resultado acontece no episódio, o cara erra um chute, acerta o trinco lá. Mas o que nós vamos fazer, a nossa atitude, como nós vamos competir, tudo que depender de nós temos que fazer. Sabe? Mas aí tem o fator campo. E assim, eu acredito no quê? Motivação é uma coisa interna. Cada um tem a sua. Nós temos que ter como equipe, cada um tem a sua. Qual que é a minha motivação hoje? Estrear com uma vitória, mano. Assim, nós estamos a 6 jogos de um título importante, né? Para alguns um bicampeonato, para outros um título de campeão. Então, assim, a motivação é uma coisa muito interna. A motivação de ser artilheiro do campeonato, de ser o melhor goleiro, a melhor defesa, o melhor jogador. E vamos fazer tudo o que tiver no nosso alcance para fazer, meu. Vamos deixar tudo dentro do campo. E assim tem que ser do primeiro ao último minuto. Do primeiro ao último minuto. Duelo individual. Duelo aéreo. Tudo que tiver ao nosso alcance nós temos que fazer. Sempre respeitando o capitão. Não, não. Toma o capitão, não. Graças. É importante, importante. É água, Dori. Você merece. Se hidrata, capitão. Tem água aqui, pô. Tem água, Dori. Com a navalhazinha? É, não tem. Não é bem ótimo. Não, cara, não é. Tirar o bigode lá em cima. Thank you.
Vira no jogo. Isso aí não pode ser uma desculpa para nós, a gente está bem concentrado, sabe dos nossos objetivos. É, temos que passar por cima do gramado, por cima das dificuldades. Então, hoje a gente vai vir aqui para ganhar. Seja ofensivamente forte, muito forte com bola parada, beleza? Forte nos duelos, aéreos, dividida. É um jogo decisivo, então esses ingredientes não podem faltar. Beleza, pessoal? Deus abençoe vocês. Façam um grande jogo. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Foi falado praticamente todo mundo tem a consciência que tem que fazer a dele melhor. Uma coisa que eu falo, página virada, passou. Agora é outro campeonato. Sabedoria para jogar. Temos dois jogos. E nós temos que competir de acordo com aquilo que o campeonato está oferecendo. E fazer um grande jogo, rapaziada. É igual foi falado, competir com os caras. Sangue no olho, rapaziada. Porque nós vamos sair daqui vencedor hoje. Vamos lá! Vai, nossa! Thank you.
Jogno Linda, Rádio Oeste Capital FM. Eu gostaria que você fizesse uma avaliação dessa partida, primeira das quartas de finais, e também comentasse um pouco sobre as alterações que você fez na equipe titular, principalmente a retirada de Lima e de Thiago Coser da equipe com relação ao último jogo. Mozart. Bom, vamos lá. O jogo em si foi um jogo atípico, né? Pela questão do gramado, não é buscar nenhum álibi, mas... Acaba que nós tivemos que mudar totalmente a nossa forma de jogar, acabamos que entramos com mais bolas longas que normalmente a equipe vinha fazendo. Aí é um jogo, acaba se tornando um jogo de primeira e segunda bola. E, às vezes você ganha essa primeira bola já está no campo do adversário, às vezes você não ganha e acaba colocando essa bola em disputa de maneira desnecessária. Com relação às trocas, foi por escolha realmente. E agora é descansar, avaliar os jogadores até quarta-feira e decidir, principalmente também pela questão física, a melhor equipe para iniciar o jogo na quarta. Boa noite, Mozart. Eduardo Michelin, da Clube FM 94.1. Eu queria uma análise sobre a volta do Anderson Leite, né? Um jogador que voltou de lesão e hoje iniciou a partida de titular. Bom, eu gostei bastante da atuação do Anderson, ele ficou 10 dias fora, né? Então não é fácil jogar 70 minutos como ele jogou, e eu tirei justamente por causa disso, para poupá-lo, pensando em descansá-lo o melhor possível para ele estar inteiro na quarta-feira, mas eu particularmente gostei bastante da atuação do Anderson. O Anderson é um jogador que ele joga de 8, ele joga de 5, ele tem essa... versatilidade, é bom no jogo aéreo, então eu estou bem satisfeito com a atuação dele e de toda a equipe. Boa noite, Mozart. É Ricardo Reck, repórter da equipe Massa de Esportes, Rádio Chapecó e Rádio Massa FM. A equipe da Chapecoense fez uma boa partida, principalmente no primeiro tempo, mas pecou no último passe e na finalização. O que precisa ser feito para corrigir e os gols saírem para a próxima partida e a Chapecoense conseguir a classificação para as semifinais? Bom, no nosso estádio vai ser outro tipo de jogo, né? Então, o nosso campo ele é mais rápido, o nosso campo ele é um tapete, então esse último passe que o jogador precisa... No nosso campo, muitas vezes dá de primeira ou até em dois tempos ele consegue deixar o nosso atacante ou o nosso meio, enfim, numa situação boa de finalização. Aqui ele precisa dar 3, 4, às vezes 5 toques para poder preparar, para poder deixar os nossos atacantes numa condição melhor. Então é outro tipo de jogo, a velocidade do jogo vai ser outra. Eu acredito que nós vamos ter que estar bem atentos assim com relação às transições ofensivas dele, essa primeira e segunda bola, que eles entram bastante jogo direto, mas nós... Eu acredito que o desenho do jogo vai ser nós em cima,
em ataque organizado constantemente e muito cuidado com a transição defensiva. Então eu acredito que o desenho do jogo, mas pode ter certeza que na quarta-feira vai ser o tipo de jogo. Boa noite, Mozart. Eduardo Florão, do Globo Esporte. Mozart, você está satisfeito com a sua estreia, com esse resultado na sua estreia pela Chapecoense? E gostaria que você fizesse uma avaliação do setor defensivo, principalmente o lado direito com o Laércio e com o Ezequiel, que até em alguns momentos cederam espaços que o Ercílio Luz por pouco não aproveitou, né? Quase chegou ao gol, que ele fez boas defesas, boas intervenções, mas gostaria que você fizesse uma avaliação aí desse setor defensivo da Chape. Não, satisfeito pelo desempenho, pelo aquilo que o gramado proporcionou, nós nos ajustamos e nos adaptamos rápido ao jogo. É óbvio que a gente vem sempre para vencer, né? Então eu estaria muito mais satisfeito se nós tivéssemos ganho. Com relação ao setor defensivo, a principal jogada deles foi uma defesa que o que ele fez, ela partiu de uma bola longa, ela sobrou, né, para o meia, que encontrou o atacante nas nossas costas. É uma situação que a gente tem que corrigir, controlar a profundidade antes. Vou tirar esse segunda-feira e terça para poder corrigir essa situação e espero que não aconteça mais. Como você avalia o rendimento da defesa no jogo de hoje? No segundo tempo, o time do Ercílio Luz ofereceu um certo perigo em algumas oportunidades, assustando e fazendo com que o goleiro Keiler fizesse algumas defesas. Como que Derlan e Laércio se saíram na tua avaliação do jogo de hoje? O setor defensivo composto também pelos laterais e pelo goleiro, assim. 95% do tempo nós fomos muito bem, principalmente nessa primeira bola, nos comportamos bem, acabamos concedendo uma finalização frente a frente com o nosso goleiro, numa jogada que nós tínhamos que ter corrido para trás e nós não baixamos a linha, mas é uma coisa que a gente precisa corrigir, ajustar. Mas como um todo eles foram bem sólidos, assim, não era um jogo simples, campo pesado, difícil, bastante jogo aéreo, então eles foram sólidos. A gente sempre, mesmo se tivéssemos ganho, nós temos sempre que fazer ajustes, né? Então, no geral, foi um bom jogo.